Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Muito estimados peregrinos de habla hispana, El Senhor esteja com vós outros. Cari pellegrini de língua italiana, il Signore sia con voi. Irmãos e irmãs, iniciamos a nossa celebração da missa dominical com o coração, por um lado, contristado pelos nossos pecados, por outro lado, em festa, porque é a alegria do encontro com os irmãos, com a Igreja e com o Senhor nosso Deus. Preparemos-nos interiormente para celebrar com dignidade os santos mistérios, reconhecendo que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos mandais ouvir o vosso amado Filho, fortalecei-nos com o alimento interior da vossa palavra, de modo que, purificado o nosso olhar espiritual, possamos alegrar-nos um dia na visão da vossa glória.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, o Senhor disse a Abraão: deixa a tua terra, a tua família e a casa de teu pai, e vai para a terra que eu te indicar. Farei de ti uma grande nação e te abençoarei. Engrandecerei o teu nome e serás uma bênção. Abençoarei a quem te abençoar, amaldiçoarei a quem te amaldiçoar. Por ti serão abençoadas todas as nações da terra. Abraão partiu, como o Senhor lhe tinha ordenado. Palavra do Senhor. Esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre nós.
sobre nós a vossa bondade, porque em vós esperamos, Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, sofre comigo pelo Evangelho, apoiado na força de Deus. Ele salvou-nos e chamou-nos à santidade, não em virtude das nossas obras, mas do seu próprio desígnio e da sua graça. Esta graça que nos foi dada em Cristo Jesus desde toda a eternidade manifestou-se agora pelo aparecimento de Cristo Jesus, nosso Salvador, que destruiu a morte e fez brilhar a vida e a imortalidade por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. Graças. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, e levou-os em particular a um alto monte e transfigurou-se diante deles. O seu rosto ficou resplandecente como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz.
e apareceram Moisés e Elias a falar com ele. Pedro disse a Jesus: Senhor, como é bom estarmos aqui. Se quiseres, farei aqui três tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Ainda ele falava quando uma nuvem luminosa os cobriu com a sua sombra e da nuvem uma voz dizia: Este é o meu filho muito amado, no qual pus toda a minha complacência. Escutai-o. Ao ouvirem estas palavras, os discípulos caíram de rosto por terra e assustaram-se muito. Então Jesus aproximou-se e, tocando-os, disse: Levantai-vos e não temais. Erguendo os olhos, eles não viram mais ninguém senão Jesus. Ao descerem do monte, Jesus deu-lhes esta ordem: Não conteis a ninguém esta visão até o Filho do Homem ressuscitar dos mortos. In quel tempo Gesù prese con sé Pietro, Giacomo e Giovanni, suo fratello, e li condusse in disparte su un alto monte, e fu trasfigurato davanti a loro. Il suo volto brillò come il sole e le sue vesti divennero candide come la luce. Mentre scendevano dal monte, Gesù ordinò loro: Non parlate a nessuno di questa visione prima che il Figlio dell'uomo non sia risorto dai morti. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, de pé, aclamamos ainda o Evangelho que escutamos, e com o livro dos Evangelhos somos abençoados. Caríssimos irmãos e irmãs, na manhã de ontem passei por uma comunidade que acolhe jovens, às vezes chamamos-lhe lares, instituições, e num diálogo com eles, que está a acontecer nestes tempos de Quaresma e na perspectiva da Jornada Mundial da Juventude, alguém perguntou-me diretamente o que é mais importante na sua vida. Fiquei perplexo, não sei o que cada um responderia, mas não é uma pergunta de resposta fácil. Mas eu, quase sem hesitação, pude dizer que o mais importante na minha vida é a fé que Deus me deu. É a possibilidade de pertencer à sua Igreja. É o facto de ter acolhido, com as minhas limitações, a boa nova da salvação e procurar vivê-la e ser feliz com ela. Penso que a vossa resposta seria mais ou menos a mesma, que não ficaríamos por aquilo que temos, nem pelas relações que fazem parte da nossa realidade, nem pelas esperanças, mas que a fé, efetivamente, que Deus nos deu, é o que mais conta, é o mais importante, ou então é o tudo da nossa vida. Mesmo que não sejamos capazes de a viver sempre, com toda a profundidade,
com toda a perfeição, com toda a santidade ou com todo o entusiasmo, mas sentimos, aquela expressão do Papa Bento XVI, o encontro, o que significou e o que significa o encontro com Cristo. Aquele encontro íntimo, que também tem uma dimensão exterior, comunitária, familiar, evidentemente, mas que é um encontro pessoal com aquele Cristo que nos ama, que nós compreendemos que nos ama, sabemos que nos ama, acreditamos que nos ama e que permanece sempre connosco. E não há nada que eu conheça, que nós conheçamos, que possa superar este encontro, esta força do amor de Deus por meio de Jesus Cristo, que conhecemos como uma graça. Talvez possamos dizer que este momento, este encontro, foi a nossa subida ao Monte Tabor, com o Senhor, como discípulos, como seguidores, quem teve a graça de um dia subir, no momento que seja, ou então num percurso de vida, a este Monte Tabor, para conhecer e para experimentar esta realidade, fica indelevelmente marcado, mesmo que sobrevenham problemas e dificuldades, e até pecados, aquela realidade que é uma pessoa continuará a marcar a nossa vida. Os apóstolos ficaram marcados. Logo a seguir se lhes anunciou que o Filho do Homem havia de sofrer muito, de ser condenado, etc., etc. O Evangelho da Paixão, que eles conheceram também, diretamente, em primeira pessoa. E até fracassaram, até foram infiéis, porque participavam da realidade mais comum a toda a humanidade. Mas aquele sentido do amor de Jesus Cristo não o perderam. Nem o discípulo amado, nem Pedro, que depois, por 3 vezes, pessoalmente e em nome de toda a comunidade dos apóstolos, de toda a comunidade cristã, declarou: de certo, Senhor, tu sabes que eu te quero amar, que eu gosto de ti e que eu te amo, porque tinham subido ao Monte Tabor. Tinham visto o resplandecer da luz daquele Cristo que ainda havia de sofrer, de morrer e ressuscitar e que havia de ser anunciado por eles, de tal maneira que o seu anúncio chegou até nós. A nossa primeira leitura, tirada do livro do Gênesis, apresentava-nos aquela figura de Abraão e aquele pedido, por um lado tão estranho e por outro lado tão necessário. Abraão, parte da tua terra, deixa a tua família, vai aonde eu te indicar. Nós percebemos que é uma metáfora daquilo que é a totalidade da nossa vida enquanto pessoas e da nossa vida enquanto cristãos. Nós temos de estar sempre numa atitude de escuta, de acolhimento, de partida, de renovação. Ontem, na assembleia do CPM, ali no Centro Pastoral Paulo VI, alguém disse que isto de permanecer sempre no mesmo nível de amor não existe. Ou se cresce, ou se diminui. E é bem verdade. Não existe uma estabilidade na nossa vida. Possamos parar, já sou uma pessoa completa, já tenho aquilo que preciso, já sou uma pessoa perfeita, já estou dentro das condições razoáveis para continuar a minha vida juntamente com a família. Isso não existe. É preciso estar sempre a ouvir a voz que nos chama a partir. E muito menos existe no que diz respeito à fé cristã. Não se atinge ali um patamar, um nível no qual se possa ficar tranquilo. Há sempre questões, há sempre interrogações, há sempre a necessidade de um crescer, de um aprofundar, de ir mais longe na relação com Deus, com os outros, com a consciência, com o coração, com a nossa dimensão espiritual da vida, com a dimensão material e realista da nossa existência. É preciso estar sempre a partir. Por isso é que Abraão ficou para nós como um ícone da fé, mas de uma fé desinstalada, de uma fé que não está completa, que é sempre nova interrogação. Também no mesmo diálogo de ontem de manhã, foi muito interessante, um jovem disse-me que era agnóstico.
E eu perguntei-lhe, porquê? Então, porquê é que tu dizes que és agnóstico? E ele disse-me, olha, acreditas que Deus existe? E ele disse-me assim, talvez. Então, mas não consegues passar do talvez? Tenho muita dificuldade, porque isso pode me levar a um compromisso muito forte. Portanto, fico no talvez, talvez isto possa manter-se mais ou menos como está. Nós às vezes ficamos pelo, não só no que diz respeito à existência de Deus, porque essa é inquestionável para nós, evidentemente, mas porventura ficamos no talvez, no que diz respeito é à vida e ao percurso que estamos a fazer, ou que queremos fazer. Então estás empenhado, estás envolvido, estás decidido. Talvez, que é uma resposta muito comum também entre os jovens, mas inclusivamente entre os adultos. Talvez, temos de passar, caríssimos, do talvez. Deus é inquestionável. A pessoa de Jesus Cristo e o seu amor também é inquestionável para nós. A Quaresma diz-nos que o detalhe ou os detalhes da vida, esses é que não podem ficar-se exatamente pelo talvez. Nem os detalhes do crescimento espiritual podem ficar-se pelo talvez. E agora aplico. Nem os detalhes da nossa vida familiar podem ficar-se pelo talvez. Precisa de ser uma resposta alicerçada no amor de Cristo e nessa experiência de encontro a que podemos chamar o tabor da nossa vida. A experiência de luz que resplandeceu, que resplandece e que é capaz de alimentar a totalidade da nossa existência. E permitam que a minha última palavra tenha a ver com este contexto da Assembleia Nacional dos Centros de Preparação para o Matrimónio, que põe no centro da maior parte dos participantes desta Assembleia a questão da família e das famílias. Estudámos um texto muito importante do Dicastério para a Família e os Leigos, que tem a ver com os itinerários catecumenais de preparação para a vida matrimonial. Porque a vocação ao matrimónio, que é efetivamente uma vocação, precisa de preparação. É uma preparação remota, é uma preparação mais próxima, é uma preparação imediata, é a celebração do sacramento e é também a vida matrimonial que se segue à celebração do sacramento do matrimónio. Estamos a falar de uma vocação cristã que a quase totalidade dos presentes celebrou e procura viver. Nós sabemos que a vida da Igreja assenta fundamentalmente nas famílias, essas igrejas domésticas, e que a pastoral da Igreja tem de centrar-se também na família e nas famílias, e que todos os membros têm que ser integrados, as crianças, os adolescentes, os jovens, os adultos, os pais, os idosos, e que se não houver famílias cristãs, a Igreja de Cristo está comprometida na sua realidade e na sua ação e no modo como é sinal de salvação de Deus no meio do mundo. Também neste aspecto é preciso desinstalar-se e continuar a fazer caminho, anunciando a boa nova do Evangelho sobre as pessoas que fazem parte de famílias alicerçadas no matrimónio como lugar de espiritualidade, como lugar de crescimento, como lugar de educação na fé, como lugar de autêntica felicidade que anuncia, assim o desejamos desde já, aquela que havemos de encontrar com Cristo no reino dos céus.
Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, neste tempo santo da Quaresma, Cristo anuncia a vitória da vida sobre a morte. Peçamos a Deus que nos faça escutar a sua voz, cantando com fé. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que o Papa Francisco, os bispos e os presbíteros a ele unidos recebam a graça de sofrer pelo Evangelho e ponham a confiança em Deus, como Abraão, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que os governos das várias nações defendam os cidadãos e os seus direitos e tudo façam pelos mais pobres e esquecidos, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que os doentes e todos os que sofrem vivam unidos à cruz do nosso Salvador e um dia cheguem à contemplação da sua glória, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que os fiéis que se reúnem ao domingo deem testemunho de Jesus Cristo, luz do mundo, aos que lhes pedem a razão da sua esperança, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que esta Assembleia de Cristãos, à medida que comunga o pão do céu, se transfigure como Jesus no Monte Santo, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, que no Monte da Transfiguração nos mandaste escutar o vosso Filho, atendei a oração que o seu Espírito fez nascer nesta Santa Assembleia, pela Igreja, pelo mundo e por nós mesmos. Por Cristo, nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Esta oblação, Senhor, lava os nossos pecados e santifica o corpo e o espírito dos fiéis. Para celebrarmos dignamente as festas pascais, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever. É nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Depois de anunciar aos discípulos a sua morte, manifestou-lhes no Monte Santo o esplendor da sua glória, para mostrar com o testemunho da lei e dos profetas que pela sua paixão alcançaria a glória da ressurreição. Por isso, com os coros celestes, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Amém.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai este Senhor, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantar os vossos louvores por Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nosso é o reino, Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Salvai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Irmãos e irmãs, a celebração que, sobretudo ao domingo, vivemos pode bem comparar-se à experiência do Tabor. Aqui viemos para escutar o Filho amado, no qual o Pai põe todo o carinho. Escutemo-lo neste momento também, no silêncio do nosso coração. O que quererá dizer-nos o Filho muito amado do Pai, neste dia, nesta hora? Talvez nos diga que, à medida que nos aproximamos da mensagem do Monte Tabor, percebemos que é no Calvário que veremos a face de Deus na luz que nos vem a partir da cruz que queremos tomar e seguir. A caminho da Páscoa, cantemos esta palavra do Senhor Jesus: se alguém quiser seguir-me, tome a sua cruz e siga-me. Oremos. Alimentados nestes gloriosos mistérios, nós vos damos graças, Senhor, porque, vivendo ainda na terra, nos fazeis participantes dos bens do céu. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, acomodamo-nos por um breve instante, apenas para algumas informações que nos serão úteis. Neste dia de domingo, 5 de março, passam 113 anos sobre o nascimento de Santa Jacinta Marto, esse luzeiro luminoso que temos, sobretudo, a partir aqui de Fátima, Santa Jacinta Marto. Os que estivermos da parte da tarde, hoje em Fátima, às 14 horas, podemos participar no exercício da Via Sacra, no recinto de oração. Neste dia, esta hora, portanto, não haverá a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, que normalmente acontece na Capelinha das Aparições. Às 15h30, hoje de tarde ainda, podemos participar no segundo encontro na Basílica. Este encontro
decorre na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, com uma palestra pelo Padre José Nuno Silva sobre o tema Creio, Adoro, Espero e Amo-vos. Viver teologalmente a partir da mensagem de Fátima. Segue-se à palestra um momento musical a cargo do ensemble vocal do Serviço de Música Sacra do Santuário de Fátima. Na próxima sexta-feira, dia 10 de março, na Colunata às 14 horas, podemos participar na Via Sacra. E no próximo domingo faremos o programa habitual, também às 14 horas, no recinto de oração, poderemos participar no exercício piedoso da Via Sacra. Nesse dia à noite, às 21h30, na Capelinha das Aparições, faremos o Rosário e, porque é dia 12, será seguido de procissão das velas. À saída desta Basílica, poderemos deixar a oferta que trouxemos para a celebração de hoje. Destina-se aos apoios sociais e caritativos que o Santuário de Fátima assegura. Presidente da Assembleia que formamos vai invocar sobre nós a bênção do Senhor. Com ela, bense também os objetos religiosos que levamos conosco como memória da peregrinação a este lugar. Colocamos-nos de pé. Desejo também a todos um feliz e um santo domingo, que estão aqui presentes, e deixo uma palavra para todos aqueles, e são muitos, que acompanham esta celebração a partir das transmissões, e que estão nas suas casas, que estão nos hospitais, que estão nas prisões, alguns até no seu local de trabalho, seja onde for, que todos possam ter a continuação de uma santa quaresma, muita saúde, muita graça e muita bênção de Deus e a proteção da Virgem Maria Nossa Senhora de Fátima. Também para os irmãos que estão aqui de língua espanhola e de língua italiana. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, os vossos fiéis com a bênção perpétua e fazei-os aderir de tal modo o Evangelho do vosso Filho unigênito que sempre possam aspirar e alcançar a glória que Ele manifestou aos apóstolos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanha. Graças a Deus.